Nossa, olha o sol, Cris. Olha o sol. Tirar foto de mim, coisa feia. Quero tirar foto da paisagem. Pena que não tá só. Então. Eu vou me jogar. Vai cair esse óculos, eu quero ver. Um, dois. Eu não trocaria um sol por uma natureza dessa. Nossa, pescador. Praia da Enseada. Cristiano esperando o sol sair. Louco essas pedras, hein? Quantos anos tem isso? Nunca ninguém filmou isso. Você já viu pedra, água batendo nas pedras, filmando em algum filme? Acho que a pessoa fica tão encantada que não esquece de filmar. Vamos para a praia. Pera aí, vem cá. Caminhando e cantando. Olha o sol saindo, fica contente. Vamos escalar as pedras? Olha, só pular aí. Isso, vai aí nas bagunças. É. Eu não tenho. Ixi. O que é que lá? Chinelo, maiô, será que foram pelados? Morro do Maluf, eu já escalei esse morro de ponta a ponta. Eu, Joãozinho, Marlene. Vai ver se olha quanto tem. Na casa do Silvio Santos. Acho que
nem tem mais casa lá, mas todo mundo foi até a casa dele. Bora? Ô, Marção! E já tá com peba! E já dá peba! Tchau! Nós vamos embora que a Cris quer tomar sol. Vai tomar chuva. Caralho. Fala, xinga. Caminhando.